Bonsoir, meus três filhotes. Eu sou o Grand Lebelt e vocês são, como se diz, cachorros quentes. Calma, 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 cachorrinho. Calma, calma. Surpresa! Mais cedo do que pensei, mas ela vi. Em nome da lei, você está presa. E em nome da lei, você está trancada. Com São Kevin de Assis na cadeia, não seria bom para mim se os outros três filhotes não aparecessem mais. Três filhos. Adeus, minha querida. Não! Cada vez que os seus belos filhotinhos.